treinado, né? Nossa, muito problema de auditório. Uma respiração profunda. Quando eu começar o 2, a gente tem o 2 aqui. Então vamos lá. Quem estava respirando forte aqui na tua? Você vai para lá ver com o microfone. Não, é um ótimo respirador. Nossa! Ok, agora eu vou pedir que uma pessoa que tem um celular muito potente chegue perto daquele microfone e uma perto desse daqui.